Arroz de camarão, que ninguém gosta. Tu enjoou, não foi? Foi. Eu não provei ainda. Ele queria comer o lixo. Uhum. Eu não provei ainda. Todi. É o seguinte, aí vai ser arroz de camarão e um camarãozinho no alho e óleo. Né, amor? É. Ai, sim. No alho e óleo. E mais uma vez, com o toque do mestre, né? Vamos lá. Mais uma vez com o toque do mestre. Aí vocês, eu vou fazer a comida, vocês vão assistir o vídeo, vão ver aí o passo a passo, tudo bem direitinho, que é pra vocês fazer aí. Nós estamos aí entrando numa época aí de natalino, né? Festa natalina. Aí já é uma receita, né, amor? Se alguém quiser fazer, tipo, se não quiser seguir a normalidade, né, das comidas natalinas, né? Pode fazer um arrozinho de camarão, né? Pra mudar, um purêzinho de batata. Né? E também serve até para um final de semana também. Quem tiver aí em casa aí no finalzinho de semana, quiser fazer, também dá certo, né? E na próxima semana, o Natal é de segunda pra terça, é? É de 24 a 25. Eu não lembro. Mas aí parece que é. Eu vou fazer um vídeo fazendo salpicão, né? De frango. Uhum. Alguns, né, pratos, né? A gente vai fazer e vai mostrar aqui pro pessoal. O salpicão de frango, vou fazer arroz à grega. Vou pra mostrar nossa a receita de Natal. Direitinho. Isso. E vamos pra Natal, né? E também que uma pessoa pediu pra mim fazer, né, a receita, né? Que foi a esposa do Claudênio, né? Um abração aí pra todos, né? Para o Claudênio e a família. É o seu Cleo e a dona Cleo, né? E o Cleuzinho. Aí um abração pra vocês. Família Cleo, né? A família Cleo. Aí no próximo vídeo de receita vai ser ensinando, mostrando pra vocês, né? É, assim, o salpicão de frango é fácil de fazer. Gente, eu adoro. Eu não gosto de a boca. Tu adora o quê? Qual é o teu preferido? O que é que tu mais gosta? Purê de batata. Eu acho que comida boa, né? Quando é pouco, não dá pra ninguém, né? Nem. Faço assim, eu descasco a batata. Quando ela estiver cozida, eu faço só esmagar e já no fogo mesmo. Já tempero, né? Coloca na panela de pressão no instante, né? É. Vocês vão ver aí como é que eu faço purê de batata. Se vocês tiverem aí uma dica pra mim passar, né? Se vocês fazem diferente, né? Do jeito que eu faço, aí vocês, dona de casa, é só falar aí no comentário aí, me dar umas dicas aí, que eu vou agradecer também, uhum, né? É. Não, porque assim, tem várias formas de fazer, né? Verdade. Tipo, essa daqui é que eu conheço, que eu acho mais fácil de fazer, né? Mas quem tiver aí uma ideia melhor, mais fácil, mais prático. E os homens, né, também, aí os homens que não sabem cozinhar, né, tá aí uma dica pra vocês ir aprendendo, né, devagarzinho. Não é difícil cozinhar, é muito fácil. É só seguir a receita. Seguindo a receita, dá certo. É, mandar aí um abração aí pro meu amigo MC Zunin, né, do canal Humor das Placas, né. Ele faz uma dica lá de receita lá que é arroz solteiro e feijão solteiro, né? É, só faz comida pra solteiro. É, aí o arroz solteiro dele é porque é só pra uma pessoa, e o feijão também é só pra uma pessoa. E aqui já é pra casado, né, amor? Porque a família é grande. Aqui é arroz pra casado e feijão pra casado. Mandar um abraço aí pros inscritos, né, do nosso canal. O nosso canal aí tá crescendo, né? E muita gente boa chegando, muita gente do bem, né? Que tá gostando, né, amor, do nosso... E também, pessoal, mandar um abraço aí pros nossos inscritos, né? Tá chegando muita gente boa mesmo, né? Quero até agradecer a todos, né? Que tá aí, youtubers que já tem muito inscrito, né? Que tá aí na caminhada, né? Boa sorte a vocês, pessoal. É, o Thiago, né? Thiago Maciel, né? Que tem um canal aí no YouTube, o canal dele é top. Né, uma pessoa muito alto astral, muito lá pra cima. É, tem uma inscrita também que chegou no nosso canal, que o nome dela é Andresa Vilas Boa. Também dá muitas dicas legais. Eu vi lá um vídeo lá dela lá, ensinando a fazer árvore de Natal. Bacana também. Né, tem o Luiz Log, que é o caba bom lá do sertão.
Ele tá aí na... Os vídeos dele é fazendo... Assim, mas é agricultura. Mexendo com agricultura. Um abração pra você, Luiz. É o N Plantas também, que dá muitas dicas boas. Tamo aqui, N, pegando aqui as dicas aqui que você tá dando aí. Aquela dica lá do ovo, né? Casca de ovo também. Tô fazendo aqui, tá dando certo, né? Um abração aí pros outros inscritos, né? Que não tem canal, mas que se tem essa vontade, né, pessoal? Seja de exemplo, né? De fazer. Comece, pessoal, faça. Tem gente que tem vontade e não tem coragem de fazer, né? E assim, não tem segredo, pessoal. Vai fazendo, vai botando no grupo, no vídeo, na mídia. Vai fazendo coisas, porque assim, às vezes você tem um conhecimento, você sabe muita coisa e você pode ensinar outras pessoas, entendeu? Tipo no meu caso. Essas coisas e botar os outros ingredientes. E também quero mandar um abraço para mais um inscrito da gente, né, amor? É, que é a Cláudia, né? A Cláudia e como é o nome da. É a dona Ruth. Das amiguinhas? A Júlia e a Andressa. Manda um beijo para elas. Pra dona beijo para quem? Para Júlia e para. Olha para cá. Andressa. E para Cláudia. Abraço. Um abraço também para dona Ruth. Ruth, né? Nossa inscrita especial, adoramos ela, né, amor? Seu Antônio. Um abração, seu Antônio. O senhor. O Kenderson, né? Um abração pro Kenderson. Yeah. Eu vou aproveitar ele. A dica é essa, o pulo do gato é esse, é usar o arroz que já tava feito, né, pra fazer o camarão. E aqui tá a batata cozinhando, né? Eu já apaguei o fogo e... Agora eu vou só esperar a pressão sair para mim poder fazer o purê de batata. Lembrando que só dá para fazer, fica mais fácil fazer com a batata quente. Então é assim, coou, botou a margarina, o ovo, o leite. Aqui é o leite. Cadê aquela ponta de ferro? Já tá uma delícia esse peixe de batata. Pera aí, amiga. Já tá uma delícia. Ó, espremendo aqui a batata. Como ela já tá cozida, vai espremendo. Bora lá pro fogo. Esmagando. Não bota sal, porque já foi colocado sal, né? Na hora que tava cozinhando a batata. Tá vendo, ó? Mexendo. Esmagando aqui, ó. Você pode ver que ela já tá toda... machucada. É. Aí agora eu vou só botar o leite. E o ingrediente X, né? Que tá faltando mais um ingrediente. É colocado o ovo, mas não, a gente não sente, né, amor? O gosto do ovo, né? Não, bota, sente não. Sabe que delícia fica, ai meu Deus. Mexer um pouquinho. Tá filmando?
Agora a gente vai deixar o purê cozinhar, entendeu? Porque tem que deixar o purê cozinhar. Para os ingredientes pegar mais gosto ainda, né? É. Vai mexendo. O fogo tá aceso. Precisa não. Ainda tá faltando só um ingrediente aqui que já já mostro pra vocês. Como é que eu sei quando é que ele tá bom? Quando ele estiver borbulhando, fervendo. Ainda não tá fervendo. E o camarão? A gente vai deixar refogar, dar uma douradazinha, né? Aí depois a gente bota lá na verdura. Por que que eu tô fazendo isso? Porque a verdura já tá refogada. E se eu colocasse o camarão lá, ia demorar mais pro camarão ficar douradinho do jeito que eu quero, entendeu? Uhum. Aí aqui é só dar tempo de dourar um pouquinho, aí já mistura ali e faz o processo. O cheirinho aqui tá bom, viu? Se o cheiro passasse pela câmera, né? Hã? Na brasa, que é de carne assada. Quase no pão, tá quase na hora. Pronto, gente, ó, já dei uma refogada aqui no camarão. Agora eu vou botar a salada e mistura aqui, ó. Meu povo, o cheiro aqui tá demais, viu esse cheiro aqui? Uma hora dessa, né, o povo? Tudo com fome. Vem dessa receita. Ó. Rapaz, esse negócio aqui tá show, viu, meu povo? Pronto, já tá meio caminho andado. Aí, gente, leite de coco. Primeiro ingrediente, leite de coco. Não botei sal ainda. Não botei o sal ainda. Creme de leite. Vou colocar duas faixas. É. Mais o creme de leite. Eita, menino, o negócio aqui vai ficar show, viu? Tem gente com água na boca aqui já. Desde ontem, que eu tava no pensamento. Aí, ó. Imaginou, hein? Será que o homem tá suado? Chega a testa brilha. Tá melhor, meu povo. Fazer comida aqui pra esposa, viu? Não é fácil não, viu? Chega a sua, né? A esposa só quer comer comida de gente fina. arroz de camarão, é lagosta. Arroz a grega. Aí vocês ficam aí na espera, pessoal, viu? Que próxima semana do Natal, vai ter a nossa receitazinha, que é o salpicão de frango com arroz a grega, né? Espero que vocês gostem do vídeo. Então, pessoal, o arroz já tá aqui, né? Já aqueci ele. Só que eu aqueci ele com aquela água água da azeitona. Por quê? Porque a água da azeitona, ela tem um gosto da azeitona, né? E um sabor. Pra ficar mais apurado ainda o gosto do arroz, né? Aí, ó, já aqueci ele. Agora o que é que eu vou fazer? Pegar o creme. Aqui, ó. O creme do camarão. É o creme perfeito. Do camarão. Vai vir pra cá, ó. Imagina aí, gente, o gosto que vai, o sabor que vai ficar isso aqui. Olha aí, gente. Ele tá aceso. De tanta fome como eu tô sentindo agora, viu, gente? É fome mesmo. Já comi duas bananas pra enganar, mas não teve jeito. Pronto, agora é só deixar aquecer um pouquinho. E aqui, ó. Peixezinho cozido pra acompanhar, né? Aqui é só de leve, um peixezinho, é só pra não ficar com vergonha.